Agora sabemos qual é o som da mão de Deus. E para você que não sabe, a mão de Deus é uma nebulosa alimentada pelo núcleo denso e remanescente de uma estrela que explodiu em uma explosão de supernova. Essa nebulosa, originalmente chamada de MSH 1152, foi descoberta em 2023 pelo telescópio Imaging X-ray Polarimetry Explorer. E por meio do projeto de sonificação da NASA para a inclusão de pessoas com deficiência visual, dia 28 de fevereiro de 2024, a imagem da mão de Deus teve seus dados traduzidos para som.